Ei, galera, como é que vocês estão? Depois de muito tempo viajando, passeando, fazendo muita coisa, eu resolvi gravar um vídeo de comprinhas em Nova York. Muitas leitoras me pediram: ah, fala sobre o que você comprou, fala sobre o que você mais gostou lá. Então, eu separei algumas coisas porque eu não comprei muita coisa dessa vez. Eu já tinha viajado para Orlando ano passado. Eu aproveitei para comprar ano passado, que o dólar estava um pouquinho mais baixo, o dólar tá muito alto. Então, eu não fiz muitas compras. Mas eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei aqui de maquiagem e eu espero que vocês gostem. Eu comprei também alguns vestidinhos que eu encontrei barato e tal, blusinha, calcinha da Victoria's Secret que eu sou apaixonada. Mas eu não vou mostrar minhas calcinhas aqui pra vocês, né? É só o que faltava. A primeira coisa que eu vou mostrar, eu tô usando, é esse batom aqui lindo, ó. Tá. Eu não consigo passar muito dentro, gente. Eu não sou especialista em passar batom, não passo contorno e tal. Tô aprendendo ainda. Eu acho lindo. Acho que quem se maqueia assim, todo bonitinha, com contorno da boca, ajeita a sobrancelha e tal, eu acho sensacional. Só que eu ainda tô aprendendo, que é muita coisa pra comprar, guardar, ajeitar, organizar. Quem tá aprendendo a se maquiar sabe o que eu tô falando. Então eu comprei esse vinho aqui vermelho lindo da MAC, gente. Eu sou apaixonada pela MAC. Eu até pensei assim: ah, vou comprar outra marca pra diferenciar, sabe? Comprar outra coisa. Pensei em comprar algum batom da Urban Decay. Mas a minha prima tem um vermelho que ela passa, da Urban Decay, acho que é Urban Decay. Se eu estiver falando errado, vocês me corrigem depois. Que assim, ela passou duas vezes e ele sai, gente. Sério, passa o cabelo aqui, o batom vai se espalhando pelo rosto, pela maquiagem, sai muito no guardanapo, beija na pessoa, sai também. Aí eu falei: ah, cara, não rola comprar um batom que sai tão facilmente assim. Prefiro um batom que eu já conheço, que tem uma pigmentação boa e que fica lindo no rosto. Eu tô apaixonada por essa cor, não é um vermelho muito vivo, mas é um vinho e super combina com esse inverno. Na verdade, acho que combina em todas as épocas, né? Eu gosto muito de vermelho, mas eu tinha um pouco de vergonha de usar, porque o pessoal fica com preconceito: ah, vermelho, vermelho. Mas agora eu tô usando mais, principalmente porque meu cabelo tá um pouco mais louro, aí eu acho que combina. E eu tô gostando muito. É esse aqui, ó. Tem até. É uma outra coleção, tem essa tirazinha vermelha da MAC. Eu vou ler o nome pra vocês. Ele é aqui assim, ó. Ele é lindo, ó. A embalagem é linda. A pigmentação é boa. Ele é cremoso. Ele é mate. Mas ele não é tão mate como os mates tradicionais que eu tenho. Um da Heroine. O outro que é Fat Out. Ui, esqueci o nome do batom. Mas aqueles, eles ficam muito fortes na boca. E, sei lá, parece que resseca a boca. Esse não. Ele é um mate mais cremosinho. E eu adorei, gente. Adorei mesmo. Adorei esse batom. Vou com certeza comprar outro quando acabar. Ele é Viva Glam 1 Matte A74 da linha Rouge à Lèvres. Aqui, ó. Quem quiser comprar, não sei se vai aparecer o contrário, mas eu gostei muito desse batom. Se estiver procurando algum batom vermelho para comprar agora no inverno, é a hora, porque esse batom é muito bom. Super recomendo para vocês. A próxima coisa que eu comprei lá foi o meu pó, o Studio Carrie Blanche Pressed. Eu já tenho um também e eu comprei outro porque o meu acabou muito rápido. Eu comprei também em Orlando e não sei o que aconteceu. Fui usando, usando, usando. Quando eu vi, caramba, já tá quase no finalzinho. Sabe quando você vai cavando pra procurar o pó? Então, minha outra embalagem tá assim. E eu comprei esse aqui, ó. A cor é Medium. Só que eu acho que é. A cor é só Medium. Essa daqui, ó. Muito legal. Já deu pra perceber que eu gosto muito da maquiagem da MAC, né? Eu também tenho a base da MAC, que é o do Studio Fix. Eu gosto bastante, por isso que eu sempre tô comprando, pra não deixar acabar, que eu não posso ficar sem. Agora que eu aprendi e gostei de usar maquiagem, agora eu também não quero ficar sem. A minha próxima comprinha foi esse concealer. É um corretivo em high definition aqui da NYX. Que eu vejo muita blogueira falando, inclusive eu já vi a Dri, a Dri Paz, do YouTube Dri Paz, falando da NYX, a marca, dos produtos, que é muito bom e tal. E lá é baratinho, aproveitei, ah, vou comprar alguma coisa para experimentar, para ver se é bom mesmo. Eu ainda nem abri, tava deixando aqui para mostrar para vocês. E quando eu abri e experimentar, eu vejo se é bom, se é interessante, se alguém conhecer, fala também. Mas eu tô doida pra conhecer, pra usar, porque às vezes eu fico com olheira, assim, e eu procuro algum produto, ele não esconde totalmente, sabe? Sinto falta de mais alguma coisa. Então vamos ver se esse vai conseguir tapar as minhas manchinhas, espinhas e olheiras. A próxima comprinha foi um batom roxinho da Maybelline New York. Na verdade, eu comprei esse batom pra dar de presente pra uma amiga. Não vou falar quem é, senão ela vai descobrir, mas é uma surpresa. Eu ainda não encontrei com ela. É esse. Tá, né? Ah, não, ele abre assim, gente. A pessoa consegue abrir o batom. Ele abre assim, ó.
Ele é lindo, esse roxinho. Ele parece muito com frufru da Dailus. Eu tenho esse batom, por isso quando eu vi, eu falei, caramba, eu tenho que dar pra ela, porque ela queria o frufru da Dailus, estava difícil de encontrar. Eu achei esse batom bonito, é na nova coleção. A embalagem também é super fofa. Olha, parece um batom mesmo, por isso que eu abri assim, pra tentar abrir. Então, quem quiser também fica a dica. Batom muito bonitinho, cor bonita. Eu gosto dessa cor, pelo menos eu gosto em mim, no meu rosto. Outra coisa que eu comprei foi um lápis que a minha prima usava bastante lá, e tipo um pretão, ela botava no olho, ficava o dia inteiro. Eu falei, gente, eu quero um lápis assim, pensei até que fosse caríssimo, mas não é. Ele é da L'Oréal Infallible. Nossa, o bichinho é bom mesmo, ele é bem forte. Ele tem um lado para esfumaçar e outro lado do lápis, mas você passa ele não sai, ele fica um tempão. E ele é bem forte, sabe? Não é aquele lapisinho que fica com a pontinha, quebra o tempo todo, ou fica com a ponta fina que a gente tem que ficar fazendo muito forte, às vezes machuca o olho de tanto que faz, assim, irrita bastante. Então, eu comprei esse aqui, também não abri porque eu queria mostrar pra vocês. Gostei bastante e fica a dica também. Depois eu vou começar a usar ele aqui no vídeo e vou dizer pra vocês se é bom e tal. Eu já usei o dela e gostei. Vamos ver se o meu vai ter o mesmo efeito, sei lá, no meu olho. De repente aqui no Brasil, mentira, nada a ver. Se ficou bom lá, vai ficar bom aqui também. Viagem minha. Gente, eu tô me olhando muito porque eu tô estranhando, porque eu fui fazer chapinha no meu cabelo e ele tá super liso, sabe? Tô igual um boi lambido. Tô achando muito esquisita. Vocês gostaram? Tô me achando muito esquisita, boi lambida. Tô muito boi lambida hoje. Daqui a pouco eu vou gravar um vídeo. Hoje eu tô ruim, hein? Daqui a pouco eu vou gravar um vídeo incrível para vocês, as minhas aventuras lá em Nova York. Nossa Senhora, preparem-se para rir. Deixa eu continuar com esse aqui. A outra coisa que eu comprei, gente, meu sonho de consumo. Toda hora eu olhava nos blogs, as blogueiras comentando da palheta, da Naked, tá. Só que é caríssima aqui no Brasil, eu acho caríssima lá fora também. Eu, ai meu Deus, como é que eu vou gastar 50 dólares uma palheta, sabe? 50 dólares é muito dinheiro, não dá, maquiagem, bababá. Aí eu fui e comprei uma da Maybelline aqui no Brasil, uma palheta neutra, tal, com vários tons marrons e pretinho. E eu usei. O bicho, tô até usando agora. O negócio é o seguinte: a maquiagem sai. Passa 3 horas, já não tem mais quase nada no rosto. Aí eu falei, pô, gastei R$ 100. Não sei, gastei R$ 80 num negócio que sai o tempo todo, que não pigmenta bem, que eu tenho que ficar passando o tempo todo, tá quase acabando. E falei, pô, sacanagem, gastei dinheiro à toa. E dessa vez, como todo mundo fala muito bem, ai, tô muito boa lambida. Como todo mundo fala muito bem dessa palheta, eu falei, vou comprar. Se dane, vou gastar meu dinheiro todo. A hora é agora, agora ou nunca. Vamos lá, corajosa. Apertei o send do cartão de crédito e comprei a Naked. Gente, eu comprei a Naked 2. Porque eu também fui ver as resenhas no blog. Aí umas falavam que a embalagem do Naked 1 não era legal e tal, bababá. Eu falei, ah, então tá. Então vou comprar a Naked 2. E também gostei mais, as cores são bem parecidas com a Naked 1, só tem a diferença de uma pigmentação para outra, mas eu gostei mais dessa. E ai, a embalagem é linda, não dá nem vontade de abrir, gente. Vou abrir aqui para mostrar para vocês, não quero nem usar, sabe? Vai ser meu bebê maquiagem. Ela é muito legal, a capinha é de metal, não sei se dá para ver. Ela é linda, acho que vale o investimento. Tomara que pigmente bem, assim como me falaram. Que se não pigmentar, vou lá nas resenhas do blog falar mal. Porque gastei 52 dólares quase minha vida inteira. Mesmo assim, foi mais barato que aqui no Brasil. Aqui, ele vem com todas essas cores aqui. Dá pra ver? Tô louca por essa cor aqui. Quero muito usar. Eu gosto muito de marrom metálico, mais clarinho e tal. E vem com esse pincelzinho aqui, muito bacana. Que tem dois lados para você esfumaçar e fazer a linha direitinho. E é isso, tô doida para usar, assim, não quero levar na bolsa nem nada, vou usar só em casa, sou daquelas que quando se apega a coisa, não tira de casa, guarda para poder não estragar. E eu tô muito apaixonada pela minha palheta da Naked, quero muito usar, muito mesmo, mas vou esperar um pouquinho porque eu tô com ciúme ainda da minha palheta. Até da embalagem eu não quero tirar, vou guardar um tempão. A próxima coisa que eu comprei foi esse perfume aqui da Burberry. Eu gosto muito desse perfume. Eu tenho vários perfumes, mas esse aqui eu sempre vivo comprando porque eu gosto do cheiro. Gosto para usar no dia todo. Ele é bem cheirosinho, assim. Eu só não sei te explicar de cheiro, gente. Ele é doce, mas ao mesmo tempo não é. Ele é adocicado, na verdade. Amadeirado com adocicado. Não é aquela coisa muito forte, tipo perfume francês que eu odeio. E também não é aquela coisa muito cítrica. Mas é muito gostoso. Eu adoro esse perfume. Sempre uso. Esse aqui é um dos meus cheirinhos favoritos.
Por último, mas não menos importante, eu comprei essa cobertura aqui da Sandy Hansen de esmalte. Por quê? Porque a inteligência passou com um carrinho de compras no Walmart em cima do dedo do pé e eu arrebentei a minha unha. Ela quebrou completamente. Ficou mó tempão até que cresceu outra e eu não queria tirar para não sentir dor. Eu falei, gente, preciso de uma base assim para fortalecer minha unha, para ela crescer rápido e crescer bem, porque senão eu vou morrer de dor para tirar a unha ou vai encravar, alguma coisa vai acontecer. Então eu peguei, comprei essa base Top Coat, que é de proteção e para dar mais força à unha. Por enquanto tô gostando muito. Passei hoje na mão, ela dá um brilho bem bonito, intenso. Passei no pé também, só que no pé eu não pintei porque eu preciso deixar respirar, porque senão o troço vai crescer louco. E é isso, eu gostei bastante. Também comprei esse esmalte aqui, que eu estou usando. Só que esse não é americano, é Bonjour Paris. Ele é muito bom. Todo mundo que pega para passar ele fala do pincel. Ai, tá caindo demais. Que ele é muito bom de passar. Eu gosto muito dessa cor. Só que comigo não durou muito da última vez que eu passei, não. Foi semana passada. Aí, ó, é esse esmalte aqui. Eu comprei também muito doce, chocolate, Skittles, pipoca e tal. Por isso que eu tô gordinha. Mentira. Eu distribuí pra galera, porque senão não dá, gente. Dieta, ai, vou mexer nesse boi lambeu pra ficar melhor pro próximo vídeo. Tá dando, não. Sai, lambida. É isso, gente. Um beijo enorme. Espero que tenham gostado. Me adicionem no Facebook, se inscrevam no canal, curtam aqui embaixo, comentem, divulguem para os seus amigos e até o próximo vídeo.